há ninguém tão despreparado quanto o Bolsonaro. Eu acho que o Brasil retrocederia. Nós iríamos para um caos. E eu farei o possível para evitar que isso aconteça. Eu tenho responsabilidade para com o meu país. Um despreparado que em 28 anos como deputado não fez absolutamente nada a não ser defender o corporativismo. O corporativismo é o grande mal do Brasil. E votando sempre contra o país, votando com o PT, votando de maneira corporativa.